Bro, I have nothing. Tá, merda, bicho. Nossa, mano. Anoitecer justo agora é complicado, mano. E daí eu não sei onde que eu faço minha base. Se eu fizer em um lugar e ainda tiver cheio de base, daí... Cara, não vou fazer base agora não, vou esperar amanhecer. Faz muito tempo não. Mano, isso aqui não tá legal, não. Mano, tá muito feio isso aqui, velho. Aí você foi. Mano, eu não consigo me acostumar com isso, cara. Oh, o outro antigo era muito melhor, mano. Na moral. Ah, vai começar a crashar o jogo agora. Beleza. Ah, isso era visto, né? Que aconteceu, né? Deu ser roubado. Aqui, ó, pô, tem como. Só que eu acho que não desabilita o som, né, mano? Eu acho que o som continua, né? Ah, o som volta ao antigo?
Ó o carinha que me roubou aqui, ó. Minhas flechas aqui, ó. Foi esse corno que me roubou. Ele mora pertinho aqui. Cara, o negócio é nós ficar farmando aqui, mano. Holy. Pra skin mental? Ah, você é rico, hein, cara? Ó, respawnou agora. Caraca, eu tenho as duas, mano. Eu não tinha visto. GG, mano. Eu devia ter matado primeiro o cara da esquerda, mano. Olha isso, rapaziada. Em 1h30, mano. Na verdade, menos. Hello, my friend. Don't kill me. I have nothing, bro. I have nothing. Meu Deus.
A parte mais difícil foi, velho. Que era essa. O cara vindo aqui. Asmate. Será que ele tá solo? Quero meu top 1 beat. Mano, não tenho cura, velho. Eu vou ter que vir. Eu vou pegar um metrô, mano. E vou lá na safe comprar uma Jack-Jack, velho. Na moral. Coloque ele pro lado pra mim, fazendo um favor. Ah, bicho. Ah, não tem sentido isso, cara. Ali, ó, hackzão, mano. Nessa escuridão, no meio do nada aqui, mano. Bem pela costa, cara. Não tem como, velho. O cara tacou errado, bicho! Quase que eu fui pro estouro, cara. E eu estou também. Por que, mano? Tá crescendo, mano. Ele ia roubar meu L, mano. Ó, eles vão querer vir roubar meu L. Que você tá fazendo? Bah. Uma coisa é um milagre, mano. Uma coisa é um milagre. Não roubaram? What?
É cada coisa que eu faço, cara, que nem eu acredito às vezes, mano. Começou bem. Oi, sou eu de novo. Eu preciso disso aqui, ó, também.